Fala galera, beleza? Vlad Boas falando mais uma vez e hoje eu vim fazer um review bombástico. É um review, nada mais nada menos que o Blue Junior 3, né? É um amplificador fantástico, galera, leve pra carregar. Um som gordo, gostoso de tocar, com vários tipos de regulagem que você possa fazer, vários tipos de coisas que você pode fazer nele, beleza? Pode estar falando assim, Vlad, eu gosto demais do Blue Junior, mas ele é um som maravilhoso, mas eu queria para ele um som mais pesado. Ele funciona, mas não é top para isso. Aí você simples, coloca o outro falante nele e pau no gato. Beleza? E show de bola. Qual falante, Vlad? Meu, tem diversos falantes aí para rock and roll. Enfim, mas é isso aí, galera. Galera, vou mostrar para vocês como é que a situação dele. Para quem não sabe, eu já tive um Blue Junior 1. E o Blue Junior 1 que eu tive, mexicano, como esse Blue Junior 3 que é construído no México, é um pouco diferente. O Blue Junior 1, a partir do volume 3, ele saturava. Já estava saturando um bom drive. No 4 eu já estava com um drivezinho doído já. Doído que eu falo assim, já entrava no drive, né? Não tinha tanto volume quanto tem esse. Eu não sei o que acontece, parece que esse aqui tem mais volume que aquele. Meu, eu só sei que é sensacional. Muito top o Blue Junior. Galera, confere aí, vou estar mostrando a descrição do produto e logo em seguida vou estar mostrando para você os timbres dele e depois a gente volta para mostrar com pedais. Beleza? Então vamos lá, galera. Sem mais demanda para o vídeo não ficar gigantesco. Mas é só para deixar claro que é um amplificador que casa com pedal. Qualquer pedal que você pluga fica maravilhoso. Beleza? Mas vamos lá. Sem mais demanda. Galera, vamos lá. Aqui. Ele é o input, né? O volume, que é o ganho de entrada. Treble, que é agudo. Essa chavinha aqui é a fast de boost de grave, né? Ele dá um médio grave quando você aciona ela, né? A história fala que quando você for plugar uma Strato, você clica aqui. Quando você for plugar uma Les Paul, você tira isso aqui, né? É o que a turma faz, mas eu gosto do cara Les Paul ainda plugado. Fica maravilhoso. Aqui o bass, que é o grave. O medley, que é o médio. O master, que é o volume de saída. E o reverb, né? Luz de acionamento e a chave de liga e desliga. Esse amplificador não tem stand-by porque a voltagem que ele está a 15 watts não afeta as válvulas se você ligar e desligar ele automático, tá bom? Deixar claro aqui para você que o bacana de ter master de volume, que é mais volume e ganho, é que é tipo assim, ó, o Blue Junior 1, ele, que eu tive, ele satura a partir do 3,5 o master no talo, beleza? Ele satura 3,5. Então, o que acontece? O Blue Junior 3, ele só começa a saturar a partir do 6. Então, o que, que a gente faz? Olha, liga só. Vlad, dá volume demais, galera. Parece ser 30 watts, nem parece 15. É muita porrada. Então, o que acontece? Eu uso aqui e eu uso alto pra caramba aqui. Ó, na onde eu toco aqui, eu toco alto pra danar. Então, aqui no 2 já me supre todas as necessidades. Beleza? Ah, Vlad, mas eu queria que a válvula estivesse dando uma saturada, Vlad, para me tocar aqui, cheiro mais legal. Então você faz o quê, ó? Você abaixa o master, você coloca aqui, ó, no 6, ele tá saturando, fecha o master, coloca no 6 e vai abrindo o master devagarinho, que ele vai, aqui é como fosse, ele fica fechado aqui, automaticamente dando a saturada. E aqui você vai, tipo assim, ó, aqui tá no volume bom para você tocar nesse apartamento. Beleza, então para aí, toca aí. Vlad, eu quero que satura mais. Então você abre mais, até onde satura onde você quer. Aqui tá da hora, Vlad. Mas ficou muito alto, aí você abaixa aqui, ó, ele vai ficar, entendeu? Saturado. Ah, mas se aumentar aqui não satura mais? Não, aqui não vai saturar uma vírgula. Aqui só aumenta a potência do seu amplificador, como fosse assim. E aqui sim é onde satura, beleza? Ah, não quero que satura nada. Meu, até o volume 5, volume 4, não satura nada, beleza? Então, mas o que, que eu faço? Como eu não quero que satura nada, eu coloco o master no talo e vou dando aqui, que aqui o volume 2 já é alto pra danar, beleza? E é isso aí, galera. Ele vem com o alto-falante construído pela Eminence, né? Registrado no nome da Fender. E vamos que vamos. Top. Show de bola. É um amplificador maravilhoso, beleza? Vamos ao som do bicho agora. Então vamos lá, galera, aí, ó. Timbre limpo, sem nada, tudo em flat. Vlad, o master não tá em flat. O master não tá em flat por causa que eu coloquei a potência total do falante, não muda nada, beleza? Vou explicar pra vocês no meio do decorrer, ó. Timbre limpo. Galera, tá no 2, mas aqui tá alto pra danar, beleza? Aqui, ó. Agora eu vou pegar
Eu vou pegar agora aqui assim, ó. Vou mostrar pra você, ó. Beleza, galera? Agora eu vou mostrar para você o saturamento que eu falei para você, ó. Vou deixar aqui. Ó, vou pôr no talo só para você ver saturar, ó. Acionar um reverbzinho. Eu gosto com a chave fret, ó. Olha a diferença, ó. Galera, olha lá, ó. Aí eu vou do jeito que eu gosto assim, ó. Grave no talo. Mas como não uso drive, lá tá muito drive aqui, só que desce uma saturada. Então o que que eu faço? Eu vou até onde eu quero, ó. Eu coloco aqui. Ó. Tá limpo. Que tá do jeito que eu gosto. Tô usando o captador da ponte, tá, galera? Beleza? Vlad, tá muito saturado, só queria que desse uma gordurinha. Então é aqui, ó. Vou pôr o braço. Tá vendo que ele tá dando uma saturadinha só. Tá saturando? Bem pouquinho, ó. Pra quem tem um Blue Junu vai entender que esse saturamento já dava no volume 3. Aqui não dá, ó. Aqui é a partir do 6, ó. Então, tipo assim, ó, pra você ter uma noção. Quero menos saturamento. Eu vou aqui no 5, aumento um pouquinho o master, porque a master é só a potência. Ponte. Viu aí, galera? Então é assim, ó. Naturalmente, ó, aqui já mal satura, ó. Tá saturando porque eu tô no braço. Eu tô na ponte. Automaticamente, se colocar no braço. Satura bem pouquinho. Aqui, ó, não satura nada. Aí eu vou no master aqui. Viu aí, galera, qual é que é a parada? Então é assim que a gente regula
o movimento. Se eu tirar aqui a fast, ó, como que é, ó. Maravilhoso o time. Lindo. Agora vou mostrar para vocês com pedais. Beleza? Então, galera, vamos lá testar agora com pedais para vocês verem como é que funciona, né? De momento, um Moniglory. Como é lindo. Moniglory. Vamos colocar um pedal um pouquinho mais agressivo. Um pouquinho mais na ponte aqui, ó, pedalzão Boose. Lembrando que a chavinha Fast não tá acionada, tá? Vou acionar a chavinha Fast, peraí. Acionando a chavinha Fast, até o volume aumenta. Lindo, galera. Agora porrada. É isso aí, não tem mais o que dizer. Esse é o Blue Juno, fantástico, bom pra carregar, levíssimo, pequeno que cabe qualquer espaço, um puta corpo ele tem, um som magnânimo. Vlad, gostei do amp, mas pra tocar pesado eu não achei ele tão interessante assim. Aí se você quer tocar pesado com o Blue Juno, você vai ter que trocar o falante dele. Coloca um 780, né? Coloca um Black Shadow, um V30, né? Ou coloca um pesquisa um que você gosta, um Eminence, um que você gosta, que seja próprio rock and roll, né? Eu aconselho, se você não tem dinheiro para comprar esse falante, compra o da Rockstage, né? Que é um brasileiro fantástico, animal, com preço acessível para você. Eu não consigo lembrar, nem falar o nome dele, é Gary, não sei das quantas, mas só você chegar lá, mandar mensagem na Rockstar e falar, eu queria aquele falante, ele é muito parecido com o V30, eu queria esse falante aí,
né? Você compra, ela é baratinho, menos da metade do preço de um V30. Menos da metade do preço, você vai ter um Sono V30. Cara, é o que eu indico pra vocês. Beleza? Vlad, eu gosto de som mesmo, som limpo mesmo. Aí fica do jeito que tá aqui, um som com drivezinho. Ele casa bem pra chuchu. Pra você ter noção, vou pôr o pedal Bose com bem light. Pedal Bose é um OCD melhorado pra mim, galera. Tá? Aqui, ó. Galera, sem comentário, né? É animal. Então, um abraço, que Deus abençoe vocês. Esse é mais um review do Vlad Bose, do Blue Junior 3, que tá fantástico. Show de bola. Beleza? Deus abençoe e até a próxima.